Se a gente perder esse jogo aqui, acabou. Ai, ai, ai. Meu Deus! Que isso? Que isso, Embiid? Então vamos lá, rapaziada. Bem-vindos a mais um jogo dos playoffs da NBA, direto no gameplay, sem muita fofoquinha. Finais da NBA, empatada série. Uma vitória pro Philadelphia, uma vitória pro Sacramento Kings. Estamos jogando agora dentro de casa, quer dizer, vencemos um jogo fora de casa, o que foi bom. Vencemos o primeiro jogo, perdemos o segundo jogo, mas estamos aqui para jogar dois jogos seguidos dentro de casa, em Sacramento, na Califórnia. Magui machucado. Não é uma lesão séria, Kiga ainda não voltou, mas o Magui não vai jogar nesse jogo para se recuperar para o próximo jogo, que a gente espera que ele volte bem. Philadelphia venceu muito bem o último jogo, o segundo jogo da série. A série tá empatada, Valanciunas titular. Vamos ver o que acontece. Vambora. Tá valendo, hein? Começou! Começa o jogo, começa a série dentro de casa para o Sacramento Kings. Olha o Embiid, colega. Traz a jogada para esse lado aqui, ó. Faz para mim, Valanciunas. Faz para mim. Para três. Abrindo os trabalhos. Dentro de casa já começa quente. Cara, se eu ficar marcando o Tobias Harris aqui, eu já tô até vendo ele puxando toda hora. Beleza de defesa, beleza. Ó, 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 ó. Que bonita bola, vambora. Bonito contra-ataque. 6 pontos pro DeMarley. Bora, Sabonis. Tá sozinho, Sabonis. Sabonis! Olha o Sabonis, mané. Começo quente. Calma, Fox. Calma, Fox. Vem a parede lá pra ele, ó. Jogada do professor. Fox. Saindo da screen. Deram Fox. O time tá jogando. O time veio pra jogar. Que beleza. Quando isso acontece é muito bom. Calma. Vai fazer pra mim? Faz pra mim. Isso, que bonito. Bela bola por cima do Harden. 15 a 6, vão ter que pausar. Que começo, mané. Boa, Valanciunas. Ai, Valanciunas. Aí me complica demais. Ah. Tava 15 a 6. Outside, Fox. Fox. Bonito, Fox. Que bonito, Fox. Assistência. Que bonito, Fox. Soltava o Fox aqui. Bora, Valanciunas. Valanciunas! Que bonito, mano. Bora, Malik. Malik, mon. Acabou, galera. Acabou o jogo. Acabou o jogo, galera. Vencemos o segundo jogo. Já pode simular. 19 pontos de vantagem. Se eles voltarem pra esse jogo aqui, é pra gente desistir de tudo. E entregar a taça. Se a gente perder esse jogo aqui, acabou. Ai, ai, ai. Meu Deus! Que isso? Que isso, Embiid? A Betano é a nossa patrocinadora aqui do canal e também do Campeonato Brasileiro. Você sabe que dentro da Betano você vai encontrar os melhores campeonatos do mundo. E se você entrar no link do comentário fixado ou através do QR Code para criar sua conta, colocando meu código J100, você vai ativar um bônus de até R$1.000 no seu primeiro depósito. Não esquece de jogar com responsabilidade e, é claro, de ter mais de 18 anos. Vai ter volta. Ninguém faz isso com o meu saboninho. O break e passei a bola. Acredito. Sai daí, Embiid. Vai ter volta, tô te falando. Vai ter volta. É, aqui no 2K é difícil a gente ver treino, porque os jogadores deslizam, né? Ah, e o Embiid sozinho, cara.
Pô, vocês estão de sacanagem, cara. Porra, cara. Joga sério, Fox. Era em mim. Olha o que, que o Fox... Olha a jogada que o Fox fez, cara. Que é isso, cara? Clampado. Olha o Harden com takeover. Faz tempo. They're making a few more threes this quarter, which should help them cut into that deficit. Now a timeout called by Sacramento. Outside, Fox. Ó, jogada pra mim, ó. Ó. To the middle. Here's MP. Bonito, fade away. Bonito, bonito. Calma. Corner shot. Calma, calma. Eu tô aqui, calma. Média distância vai cair. O time se desespera muito, cara. 13, 13, 13. Calma, Fox. Olha o Fox. O que, é que o Fox tá fazendo, cara? Ele sabe o que tá fazendo. Deixa ele jogar. Deixa ele jogar. Deixa ele jogar. Olha o Harden, não erra, cara. Valeu, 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 valeu. A vantagem era de 19, mas tá bom, a vantagem ainda tá sendo administrada. 62 a 49, vitória parcial aqui na nossa final da NBA, o terceiro jogo da final, a série tá empatada em 1-1. Calma, fora, vai vir a screen pra ele. Bonito, Fox, foi embora. Bonito, Fox. O time é dele, deixa ele jogar. Fake. Oi. Não, mentira. Ah, mentira, mano. Pula nele, pula nele. 10 pontos, hein, galera. Joel. Joel. Joel Embiid. Meu amigo. Bora, bora. Vem, jogo, vem, jogo, vem. Vem na minha direção. Meu amigo, quase que eu jogo a bola na mão do Harden. Bora, bora, Sabonis. Tá de takeover, Sabonis. Bonito, Sabonis. MP looking around. Puts the move on. Harden grabs the miss. Empolguei. Me empolguei. Me empolguei um pouco, galera, aparentemente. Vem, vem, Sabonis. Vem, Sabonis. Bora, Sabonis. Pick and roll. Pick and roll, Sabonis. What a pass. What a pass. Domantas, Sabonis. Quem é o Clutch Play of the Year? Vocês sabem quem é o Clutch Play of the Year. Calma. Defesa. Cheguei, cara. 8%. Como é que essa bola desse bagre caiu, cara? Pra 3! Calma. Vou chegar. Vai fazer curtinho. Faz pra mim. Eu vou dentro já. Vamos pra Dunk. Belo pick and roll. Belo pick and roll. Vambora, valeu, Noel. Foi pra Dunk. Bora. 7 pontinhos, hein? 7 minutos pra acabar o jogo. Terceiro jogo da final da NBA. Aquele não é o Papa Nicolau? Ah! O jogo é bom, Radical. Radical, sobe a trilha, Radical. O jogo é bom. Embiid. Cabeça de garrafão. Chamou pra escola. Bonito! Que bonito! Que dobra de defesa, mano! Calma. Bora, Fox. Devolveu.
fez o fake lá dentro, Valanciunas, ele merece. Ele merece. Carregou, Valanciunas. Não. Rebote. Punido. Tá vendo? Deixa os caras jogar. Se errar, se perder. Relaxou. Relaxou. Calma, calma, Fox. Pode dar, pode dar. Boa bola. Que bonito, mano. Que bonito, Fox. O Sacramento joga basquete, mano. Que bonito, Fox. Eles pausaram. Que bonito. Que paciência, mano. Que legal. Que legal que o time joga. Vambora. Vamos, Fox. Mais cream. Mais cream pro Sabonis. Pode dar. Pra três! Clutch Play of the Year. 28 pontos pro DeMar DeMarley. 3 minutos pra acabar, hein. Legal. Embiid. Fecha a porta pra ele. Fecha a porta pro Embiid. Bonito, bonito. Fake, fake, fake. Tá fora. Harden. PJ. Harris vai forçar. Vai forçar. Chega nele! O quê? Não acredito. Calma, Malik. Sai, cara. Valanciunas, o que você tá fazendo? Nobody guarding him. Shoots it. Pulls it. MP's got 30. And now, here's Fox. Floats it up for MP. Oh! It's over, baby! It's over, baby! Ponto de exclamação no terceiro jogo da final da NBA! Caralho, filho! Em fuego! Over, baby. 11 seconds left in the fourth quarter, and they go to the intentional. Acabou. MVP. MVP. Ih! Vocês viram isso? Vocês viram o que eu vi? Olha o Malik! Olha o Malik! Você, ó, too small. Você, barbudo. Caralho, eu nunca vi isso do 2K, mano. Eu juro, mano, juro pra vocês que eu nunca vi isso do 2K, mano. Que isso? Moleque, ele apontou na cara dele, mano. Ó, bateu na mão. Você, Harden. Você, aqui, ó. Ó. Muito pequeno, too small. 10 anos jogando 2K, eu nunca vi isso, cara. Que jogo do nosso time, mano. Seattle Fox. Fox brings to the court a strong defender with lightning quick reflexes. Seattle Fox. Acabou, né? Acabou. A bola de três agora pode deixar o jogo um pouco perigoso, mas acabou. Marca a linha de três. Oh, e Harden. PJ Tucker. Nada. Nada. Acabou. Acabou. Fim de papo. Vitória do nosso Sacramento Kings no terceiro jogo da final da NBA. 113 a 105. Que vitória maiúscula. O vídeo já tá acabando, mas não esquece de entrar lá na Betano, no comentário fixado ou através do QR Code, pra criar sua conta com até R$1.000 de bônus no seu primeiro depósito, se você colocar o meu código J100 na criação. Mas é claro, joga com responsabilidade e não esquece, é só pra maiores de 18 anos, valeu? Olhada na Box Score, 32 pontos pro DeMar. DeMarley, 27 pro Fox. Que jogaço do Fox, mano. 14 pontos do Valanciunas, 15 rebotes. Jogaço do Valanciunas, mano. 16 rebotes do Sabonis, mano. Que dupla, hein? Jogaço. 20 pro Embiid, 12 rebotes. 9 de 20. Olha o Harden. 9 de 22. Que jogo, mano. Rapaziada, não esqueçam então que esse jogo foi jogado ao vivo lá na Twitch. Se você quiser ver, o link tá aqui na descrição. Não esquece que estamos fazendo todos esses jogos das finais ao vivo na Twitch, nas lives que acontecem diariamente. Sempre que eu posso, a partir das 5
da tarde. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, seu comentário também, que é muito importante. Compartilha pra todo mundo. Eu vou ficando por aqui. Valeu. Fui!